Estamos aqui no nosso programa Um Fato, Duas Visões, um programa da Faculdade de Ciências Humanas e da Saúde e da Faculdade de Educação, e um programa onde eu trabalho conjuntamente com a professora Neide Noffs, da Faculdade de Educação. Tudo bom, Neide? Bem-vindo. Bem-vindo a todos. Hoje nosso programa é especial graças à pandemia, né? Nós tivemos a oportunidade de convidar o professor Dr. Chaim Oma, da Universidade de Tel Aviv. Como está, professor? Tudo bem? Muito bem, graças a Deus. Obrigado. O professor tem um grande trabalho a respeito de pais, famílias, e hoje ele está aqui para conversar com a gente sobre a nova autoridade paterna. O que nós podemos falar sobre a autoridade paterna hoje em dia, professor? O meu trabalho começou com a compreensão de que a autoridade dos pais foi minada, diminuiu profundamente através dos anos. Isso por vários fatores: os pais se tornaram mais fracos porque ficaram mais sós, porque mais sós. A família extensa diminuiu de ajuda, de apoio. O número de divórcios subiu terrivelmente, e fora isso também nós tivemos uma crítica social muito profunda à autoridade antiga, porque nós não aceitamos mais os fundamentos dessa autoridade antiga. Eles são negativos aos nossos olhos. Nós não queremos mais uma autoridade que seja baseada sobre a distância, sobre uma tendência a controle total e obediência, que tem uma forma hierárquica muito estreita, muito rígida, e nem uma autoridade que seja baseada sobre a ideia de uma punição imediata. Todos esses conceitos são negativos aos nossos olhos. E você nos diria que isso acontece no mundo, né? Acontece em Israel, no Brasil. Você tem outras pessoas que trabalham com você que trazem notícias para além de Israel. Eu estou Ah, reconhecendo sim. aqui. Sim, nós desenvolvemos o modelo junto com equipes, terapeutas, pesquisadores dos Estados Unidos, da Inglaterra, da Alemanha, da Suíça, da Áustria, da França, da Holanda, da Bélgica e do Reino Unido. E Okay, do mais ou Brasil, menos. eu sei Espera, que você tem uma colega em comum de novo. E do Brasil também, porque nós temos a Marlene Marra, que Claro, claro, evidente. mas Também o Brasil, né? Dúvida. Raim, eu tenho uma dúvida para Fala. perguntar, porque quando você fala que realmente as punições estão caindo, como você vê a questão da violência crescendo? Quer dizer, existe o papel da família que está em crise, principalmente a autoridade, mas a violência continua aumentando, principalmente na pandemia. Como você vê esse fato? O meu trabalho fundamental é justamente sobre a violência, porque o meu modelo repousa sobre os princípios da resistência pacífica que vem do campo social-político, essa doutrina que foi desenvolvida principalmente por Gandhi e por Martin Luther King. O meu trabalho iniciou com a adaptação da resistência pacífica ao contexto da família e depois também ao contexto da escola e ao contexto da comunidade. Nós começamos a desenvolver o nosso trabalho ajudando pais a desenvolver uma resistência clara, eficiente contra a violência e contra os comportamentos de risco das crianças e dos adolescentes, manifestando uma alta presença. Uma presença que é uma mensagem que diz: eu sou tua mãe, eu sou teu pai, você não pode se divorciar de mim, você não pode me despedir, eu estou aqui, eu fico aqui. E nós ajudamos pais a desenvolver métodos baseados nessa ideia da resistência não violenta para parar a violência, para se opor à violência da criança na família e também aos atos impulsivos e perigosos da família, mas sem causar processos de escalada, justamente aplicando as ideias da resistência não violenta, da resistência pacífica no campo político. E quais são as ideias que você destacaria
como ideias da resistência pacífica que são importantes ressaltar. Ok. O que nós fizemos foi criar um modelo novo de autoridade. Como eu já disse, a autoridade baseada sobre a distância, a ideia de controle e obediência, uma hierarquia rígida, não é mais aceita. Então, nós precisávamos substituir os fundamentos da autoridade, seja dos pais como dos professores também. Nas escolas nós trabalhamos bastante também. E os princípios que nós colocamos no lugar daqueles que não são mais válidos aos nossos olhos são, primeiro, o princípio da presença, uma presença tenaz e decidida, o princípio do autocontrole. Os pais e os professores aprendem a se autocontrolar de maneira que eles demonstram que eles não são violentos e impulsivos, mas que eles mantêm o seu próprio dever. Isso também é autocontrole. Este é o meu dever, eu vou cumprir o meu dever. Meu dever como pai é proteger o teu irmão, a tua irmã, a casa ou a mim mesmo contra a violência. E depois, em vez daquela hierarquia rígida, nós substituímos isso por um fundamento de apoio. Os pais recebem apoio de membros da família extensa, de amigos, às vezes de professores. Nós criamos também uma relação de apoio entre pais e professores, e dessa maneira eles ganham ombros largos. Com esses ombros largos, eles se tornam muito mais capazes de resistir à violência ou aos comportamentos de risco de uma maneira legítima e aceitável. Como é que você constrói esse desenvolvimento e esse trabalho com os pais? Ele é feito através de uma escola, de uma instituição? Como é que ele é feito? Nós temos vários modos de intervenção. Nós temos tratamentos. Os tratamentos são já para casos de patologia, casos já muito difíceis, vários graus e todos os tipos de patologia. Então, nesses casos, nós temos um tratamento para os pais, um tratamento que, em geral, leva, em média, 10 sessões, um tratamento focado com os pais, dirigido a aumentar a autoridade dos pais de uma maneira legítima e positiva e aumentar a capacidade deles de opor uma resistência à violência e de proteger a si mesmos, as outras crianças em casa e também ao próprio filho ou filha agressivo ou rebelde e assim por diante. Esse é um modo. Depois, nós temos também coisas que são dirigidas aos pais normais, pais que não têm filhos com grandes patologias. Me lembro que quando publicamos o meu primeiro livro sobre a resistência pacífica, um dos pais que veio a uma conferência minha disse: mas diz uma coisa, professor, o senhor está oferecendo aqui coisas para casos graves, assim como se estivesse fazendo uma cura para o câncer. Mas os nossos filhos não têm câncer, nossos filhos têm resfriados, não tem alguma coisa para resfriado? Então, nós desenvolvemos métodos de prevenção. Os métodos de prevenção são para pais em geral, para aqueles em que os problemas não chegam àqueles níveis de casos patológicos, como eu já descrevi. Esse livro que nós publicamos, esse e-book que nós publicamos, sobre pais durante tempo de crise, ele é justamente dirigido a pais normais, okay? Não a pais de crianças patológicas. Quando a gente pensa, principalmente os terapeutas, né, quando eles, em especial os psicanalistas, e a gente pensa em transformação, a gente pensa em longos tempos. E você está oferecendo algo que você propõe com 10 encontros. Fala um pouco disso para nós. 10 encontros para os casos mais pesados, porque muitas vezes, quando são casos normais, já chega a uma orientação muito mais rápida. 10 encontros são casos já em que tem um diagnóstico psiquiátrico, quer dizer, o tratamento completamente focado. Pode-se dizer que é um curso para os pais, como eles podem se enfrentar, defrontar com as dificuldades que eles têm na própria casa, como eles podem ganhar de novo a própria voz. Vou dar um exemplo para vocês, simples. Que digamos que o menino bateu na irmã, cuspiu nela, ofendeu ela, humilhou a menina. Okay? Então, digamos, sua mãe esteja em casa, o pai não existe, ou está viajando, ou é divorciada, não sei. Okay? Então, a mãe
nesse caso, é a única que está. Então, essa mãe precisa de apoio. Sozinha, ela não vai ter a autoridade para se defrontar com esse menino violento. Mas aí ela age assim. Primeira coisa, ela protege a menina, leva ela para o lado, inclusive colocando o próprio corpo no meio. Okay? Não, você não vai fazer isso, protege a menina. Mas a reação da resistência mesmo vem mais tarde. Digamos que isso aconteceu ao meio-dia. Às 16h, o avô desse menino, o avô que mora num outro país até, em Nova York, telefona para o menino e fala: "Oi, Miguel, como é que vai você? Tudo bem, graças a Deus. Oi, vô, eu venho para você para ficar nas férias, a gente vai pescar." Aí o avô disse: "Vamos, vamos, só que agora tem que falar uma outra coisa. Eu sei que você bateu na tua irmã e humilhou ela e cuspiu nela, e isso tem que parar, não vou aceitar isso." "Ah, mas como é que você sabe, vô?" "Mamãe te contou?" "Claro que ela me contou. Eu pergunto agora diariamente, porque eu sei que as coisas estão assim e eu vou fazer tudo possível para que isso pare, porque talvez você se esqueça, mas a tua irmã, a minha neta, justinho com você. Então a gente tem que encontrar um jeito que isso vai parar. Eu estou disposto a te ajudar e tenho confiança em você também. Creio que você vai superar isso." E assim por diante. O menino fica assim, meio abismado de que a mãe fez isso. Muitas vezes, no mesmo dia, ele também vai receber um telefone de um outro tio que vive em Moscou, e o tio fala a mesma coisa para ele também. Ele corre para a mãe: "Mas mãe, que negócio é esse? O mundo inteiro sabe que eu bati na minha irmã." Aí ela disse: "Você bateu na tua irmã, o mundo inteiro vai saber." Isso é um exemplo de utilização de uma técnica que vem da resistência não violenta, a resistência pacífica de Gandhi e Martin Luther King. A gente utiliza a opinião pública para criar na criança, na própria criança violenta, uma, digamos, uma inibição interna contra a própria violência. Isso é um exemplo de como nós utilizamos os princípios da nova autoridade, da resistência pacífica, para bloquear casos de violência. Nós temos aqui no Brasil, Raim, a questão da... O Paulo Freire é brasileiro. E ele sempre falava na importância do diálogo. Sim. A dialogicidade como uma oportunidade grande das pessoas se respeitarem e sobreviverem, né? Então, a gente já, de uma certa forma, tem uma grande aderência, uma grande afinidade com esse jeito de lidar. Por outro lado, aqui no Brasil, nós temos muitas desigualdades sociais, né? As pessoas sofrem violências simbólicas, muitas vezes, né? Pela desigualdade social, pelas questões aqui socioeconômicas, né? E como você vê isto? Porque, na verdade, precisa de uma grande compreensão. Eu sou partidária dessa filosofia, igual a você. Mas, assim, eu percebo as dificuldades que nós temos. Quais são as principais dificuldades que você tem no desenvolvimento desse trabalho aí? Com você. Ok, vamos devagarzinho. Vamos começar com a questão do diálogo. Okay? O diálogo é fundamental para a educação das crianças. Mas, às vezes, o diálogo se quebra e há crianças que não respondem mais ao diálogo. Pais de crianças violentas, impulsivas, sabem muito bem que tentativas de diálogo muitas vezes se brecam ou até perpetuam o problema, que a criança continua dialogando e batendo. Então, o que eu digo? A autoridade parental necessita do diálogo, mas não pode se basear unicamente sobre o diálogo. Tem que ter uma possibilidade de ação também quando o diálogo é interrompido, quando a criança não está disposta a dar uma seguida comportamental ao diálogo. A resistência pacífica, na verdade, começa no momento em que o diálogo é insuficiente. E quanto às desigualdades sociais, nós trabalhamos aqui, também na Europa, com muitas populações desavantajadas. Que nós tivemos aqui um problema para famílias de origem em etíope, que são da Etiópia. São, digamos, as famílias mais desavantajadas na população judia de Israel. Nós temos programas também com famílias árabes, com famílias drusas. Na Europa, nós temos programas com famílias em centros de imigrantes. Okay? E nós ajudamos aquelas famílias de imigrantes que são
totalmente desvantajadas e marginalizadas naquelas sociedades. Uma boa parte dos nossos programas comunitários está centrado em zonas desvantajadas, em bairros problemáticos de imigrantes. No meu site tem um filme de um projeto em Antuérpia, no bairro mais, digamos, terrível, mais criminal de Antuérpia, é uma região chamada de Kiel, okay? Vocês podem ver isso no vídeo, o meu site é haimomer-nvr, nonviolentresistance.com. Lá vocês podem ver aquele programa comunitário para um bairro praticamente totalmente de imigrantes em Antuérpia, um bairro enorme. Quer dizer, essa questão de como criar uma força legítima aos desavantajados, isso é justamente a ênfase de Gandhi e de Martin Luther King. De lá nós saímos. Você sabe que você está colocando uma coisa que, um pouco para trás, né? Você estava falando do avô, do tio. Duas coisas me chamaram a atenção. Uma, em tempos de discussão de gênero, você validou para mim, de alguma forma, a presença do homem nessa relação. E aí eu queria te cutucar um pouco. E uma outra coisa que me chamou a atenção é, no Brasil, a gente tem uma filosofia que roupa suja se lava em casa. Então, o que acontece dentro da casa fica dentro da casa. E aí você está falando de uma coisa que é algo que eu aprendi um pouco com a filosofia africana, né? Para cuidar de uma criança, é preciso toda uma aldeia. Como é que você vê esses dois aspectos que eu estou pontuando? Para começar, esse negócio da roupa suja é em todas as culturas. Esse provérbio que eu ensino em 7 línguas. Em todas 7 tem esse provérbio. Okay, vamos começar para lá. Quer dizer, não é uma peculiaridade brasileira. Também a roupa suja não é uma peculiaridade brasileira. Tem em todo lugar. Okay? Então, a gente, uma das coisas principais é o nosso trabalho, seja com pais ou professores, de compreender. Violência não é assunto privado. Okay? Não há uma discreção, a gente não tem que agir discretamente para proteger a pessoa violenta, mesmo que seja uma criança, porque toda violência tem um aspecto público. E quando nós dizemos isso aos pais, espera, mas violência não é um negócio privado, não deve se levar... É verdade, violência não é. Nós também criamos um programa inteiro para ameaças de suicídio. E nós dizemos aos pais, ameaças de suicídio não são um negócio privado, porque a criança, o adolescente ou até mesmo o filho adulto está ameaçando de destruir em um ato só a própria vida, a vida dos pais e a vida de outras pessoas com o próprio suicídio. Então, a ameaça de suicídio não é uma coisa privada. É uma coisa que pertence a todos aqueles que estão ligados a esses pais e a essa criança. Dessa maneira, nós conseguimos sempre, que não há casos em que nós não conseguimos persuadir os pais a pelo menos se abrir com alguns apoiadores. Eles decidem quem serão os apoiadores. Não vão botar no jornal o que está acontecendo. Mas alguns apoiadores, todos os pais são capazes de recrutar e de recrutar e de mobilizar. Aqui, Raim, nós estamos vendo, aqui no Brasil tem saído muito notícias de tentativas de resistência pacífica versus governos autoritários, vamos dizer assim. Então, a população de Belarus, por exemplo, toda na rua, querendo falar, inclusive lideranças femininas, para melhoria, redução de violência e a sustentabilidade da não violência, mas a própria política educacional, a política de governo, propõe a violência como controle, limites, como limite da população, limites de sobrevivência. Como você vê isso? Não, o que você está levantando, se eu compreendo bem, é a questão do problema social da violência e da resistência, sim, pacífica, não só no contexto da família. Ok, a história da resistência pacífica é uma história bastante imponente. Okay? O grande historiador da resistência pacífica se chama
Gene Sharp, o livro dele fundamental, sobre non-violent action, okay, the politics of non-violent action, a política da ação não violenta, é não só uma história, mas também um manual de resistência pacífica. E esse manual foi utilizado em muitas revoluções silenciosas, como, por exemplo, na Ucrânia, na Tunísia, em lugares em que conseguiram se criar um movimento de oposição com força que derrubaram verdadeiramente o governo. Isso foi feito através dos princípios que aparecem, constam no manual de Gene Sharp. São esses também os mesmos fundamentos que nós utilizamos, fizemos uma adaptação completa para o contexto da família, da escola, porque é diferente. Okay? Mas aqueles princípios permitem uma eficácia, inclusive em situações de opressão política extrema. E nós estamos falando bastante de violência, e a gente, em geral, associa violência a bater, a ferir, a atos, né? Como é que você classifica a violência e como é que é importante ou não a gente poder compreender as diferentes maneiras de violência? A violência tem todos os graus possíveis, e o que nós fazemos não é somente com relação à violência. A nova autoridade tem eficácia contra a violência, mas também contra comportamentos a risco. Tem duas pesquisas fundamentais que nós fizemos. Uma é simplesmente sobre jovens motoristas que receberam agora a carteira de dirigir, e jovens motoristas são perigosos, e nós criamos uma presença parental, um acompanhamento parental, ativo, mental, como os pais podem se colocar na cabeça do jovem que é motorista e diminuir os comportamentos de risco quando ele está guiando. Por exemplo, como se pode criar uma presença mental? Quando o jovem vai sair para suas festinhas no fim de semana e os pais dão para ele as chaves do carro, a mãe diz para ele: olha, filho, eu estou te dando a chave do carro, mas eu quero que você me liga duas vezes. Uma vez, quando você chega lá, me manda simplesmente um WhatsApp dizendo tudo bem, e outra vez antes da meia-noite para eu dormir bem. Agora, o menino pode reclamar, mas aí a mãe diz: eu estou te dando a chave do carro, estou te pedindo somente duas mensagens de SMS. E digamos que o menino protesta e chega o pai e diz: olha aqui, filho, se tua mãe não dorme, eu não durmo também, então você vai mandar esse SMS, tá bom? E o que nós temos é uma colaboração de 95% dos jovens. Nós medimos os comportamentos perigosos desses jovens motoristas diretamente com um aparelho que colocamos nos carros, e as manobras perigosas caíram vertiginosamente e se mantiveram assim por 6 meses, quer dizer, por todo aquele período de perigo. Então a gente vê que não é somente a violência, são também comportamentos a risco. Nós demonstramos também que o nosso método da nova autoridade é muito eficaz para diminuir de uma maneira muito significante abuso de telas, de computadores, de celulares. Isso simplesmente com treinamento de grupo de 3 sessões. Que pais vieram em grupos, 3 sessões, e conseguiram diminuir o uso de telas das crianças por mais de 50%, especialmente durante a noite, que é o uso mais perigoso que tem. Então, quer dizer, não é somente a violência, são também comportamentos de risco. E como nós estamos descrevendo, tem um livro que vai ser publicado em português que se chama Pais Corajosos, com todo o nosso modelo. Isso é eficiente também, a criança tem comportamentos problemáticos por causa de medos, de ansiedades, de angústia. Okay? Os pais podem se estabilizar, porque a nova autoridade permite aos pais de se estabilizar, de se ancorar. E se ancorando, eles oferecem também uma âncora para a criança. Então, a criança com ansiedade, o que é ansiedade? É como uma onda terrível, a criança está perdendo o controle com aquela onda. Os pais, em vez de serem também arrastados por aquela onda, eles se ancoram no próprio fundamento parental deles, e eles conseguem se estabilizar e ancorar também a criança. Nós demonstramos também alta eficácia com essas crianças. Certo. Aí tem eu fiquei também com uma dúvida, e uma curiosidade, simultaneamente dúvida ou curiosidade,
que é o seguinte, vamos dizer, mais remotamente, nós tínhamos a papel da família, a família chamada, entre aspas, organizada, onde conversava com os filhos e havia manutenção. Depois nós passamos por um momento onde a autonomia do filho foi importante. Então, tinha autoridade do pai, mas a autonomia dos filhos, e vários filhos queriam sair de casa, tal, mudou a organização, né? E agora, parece que nessa nova autoridade, o papel da família é super importante, do pai, da mãe, não importa se desquitado, junto, separado, tem uma visão da família, entre aspas, né, mais orgânica. Como você vê isso? Ou seja, nova autoridade e autonomia dos filhos. Como eu disse, a autoridade antiga era baseada sobre o controle e a obediência da criança. A nova autoridade é baseada sobre o autocontrole dos pais. Os pais não dizem mais, você vai fazer o que eu digo, mas eles dizem, nós vamos fazer o que nós dizemos, porque não estamos prontos a renunciar a você. Não existe mais aquela tentativa de ditar, de controlar, e aí a criança tem a opção de cooperar. Na verdade, a reação da criança não é de obediência, é de cooperação. Porque os pais não estão dizendo, você vai fazer isso, estão dizendo, nós vamos fazer isso, porque é o nosso dever como pais, porque nós te amamos, porque não estamos prontos a renunciar a você. E eles fazem isso de uma maneira tenaz, e aí a criança tem a opção de se adaptar, e as crianças se adaptam, e não somente se adaptam, eles se adaptam de uma maneira que é verdadeiramente uma escolha, eles resolvem de como se adaptar. Os pais não ditam à criança, você vai fazer exatamente assim, assado. A criança decide como vai fazer, adaptando-se às novas circunstâncias que os pais criaram. Os pais se modificam a si mesmos. Na verdade, eles são os primeiros clientes da nossa intervenção. Nós estamos ansiosos, aguardando o seu livro, porque a pílula, a amostra grátis foi interessante. E eu vou pedir, então, que você se despeça dos nossos... Que eu me diga... Ok, foi um prazer. É a primeira vez que eu apareço na televisão brasileira desde que nasci, que eu saí do Brasil com 18 anos de idade. Então, espero que, falando português na tela, vocês tenham também um contato com um antigo brasileiro que ainda continua vendo futebol o tempo todo. Obrigada, hein? Obrigada, Neide. Até uma próxima ocasião. Até a próxima. Obrigado para você.